Deixa eu ver se eu consigo ajeitar esse cabelo, porque não é mega, né? É o meu verdadeiro. O meu cabelo verdadeiro. É esse, meu Deus. Tá longe, viu, de chegar na cintura, viu? Ai, cabelo, por favor! Camila, deixe de ser teimosa, Camila. Eu já disse que eu não quero mais nada contigo. Não mande mais hack-zack pra mim. O meu celular tá desligado. Me esquece. Procura outro. Por favor, Camila. Hoje eu estou aqui para falar em prol das meninas, vira do rabetinho, as meninas do cu de amendoim. A gente tem um valor. Valorize as pessoas que têm um rabetinho, empina. A gente tem um valor, nós temos o nosso valor. Então, se você, assim como eu, tem um rabetinho, tem um cu de amendoim, se valorize. Não fique triste, porque você tem um valor. Gente, quando chove aqui em casa dá muito aleluia. Na casa de vocês, quando chove também dá muito aleluia. Mas é muito. Você tem o remédio que me cura, bom dia de Tana Jura. Você tem o remédio que me cura, bom dia de. Não vou negociar com o Pedro, não. Não, não faz não, pô. Chora não, bebê. Ei, a gente vai matar o homem. Joga o chapéu no chão, só de raiva. A gente vai matar, cara. Faz com ele não, mas bate. Esse sentimento imundo, tão sujo, acabou de dizer. Seu Manel, quanto é pra trocar uma festa? Uma festa menos de 800. Não, aqui, ó, meu bichinho de estimação, não é passarinho, não é coleiro, nem nada não, é. É o bicho que espeta os outros, pô. É um ouriço em cima de mim, caralho, ó. Aqui, ó. Fala, vem beber, vem comigo. Fala, quem não tem a mãe. Quem não tem a mãe não entra, não. Vem, ô neguinho, dá gemendo, não geme, não. Vem cá, vem. Ai, vem cá, vem. Bota a mãozinha aqui, bota a mãozinha aqui, bota. Aí, os espinhos aí, ó. Tem que botar, ó, geme, não. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Ai, nem. Ai, vem não. Ai, para. Dá beijinho. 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 Me diz aí como foi a festa. Rapaz, a festa lá deu boa. É? Deu boa demais. Boa. Deu boa demais. Meteu umas canas ou não? Pau, que o outro, sabe? Foi mesmo. Mas deu boa. Boa toda.
Deu bom, agora eu tô todo melado aí. Aonde é pra tu não tá melado, não? Não, eu tô... É, barreca! E aí, Degote? Tu não tá melado, não, senhor. Dá um sorriso. Pois é, eu tô aqui com o professor de matemática da Universidade Estadual do Estado do Maranhão. 4 mais 4? 4 mais 4 é 14. Boa! 6 mais 6? 6 mais 6 é 17. Ele não erra nenhuma. 8 mais 8? 8 mais 2, 14. 9 mais 9? 9 mais 9, 16. Eu tenho 5, com mais 2. Tu tem 5, tira mais 2? Bota mais 2. 14. O cara é bom, senhor. O cara é bom. O cara é bom, senhor. Cara... Eu fui da escola, eu. E tu já foi professor? Já fui professor, escrevedor. Ah, rapaz, tem alguma pergunta pra te fazer pra ele? Aí, ó. Eu tenho 3, né? Bota mais 2, quanto é que fica? Eu tenho 3, bota mais 2, fica... É um macaco, é? Não, tem a conhecimento. A Rosa... Tem... As caias, não! Não! Para, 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 ei, para, puta! A Rosa... Ai, puta que... Para, cascaia! Vai te aquietar, menino ruim! Oxê! Bota esse menino no braço! Você disse pra mim, eu vou meter lá a pia! Bota o menino no braço, rapaz! Chega, menino ruim! Você tá machucando também, pai? Não, você se queima! É, pai! Você se queima, rapaz! Você é teimoso! Mas eu não tô dizendo mesmo, rapaz. Aí você já botou esse menino no chão de novo? Bota no braço. Eu vou meter na pedra esse filho de uma égua. Bota o menino no braço, rapaz. Bota nada, rapaz. Mas você vai botar nesse estroto. Chega logo. Menino ruim. Deixa eu fazer meu serviço. Eu quero pra mãe, pai. Eu quero pra mãe, pai. Então bora logo.